Fala aí, galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no Blog Ralé, no Ralé News, edição da noite. Galera, não se fala em outras coisas, aliás, outra coisa a não ser Xbox Series X, Xbox Series S e PlayStation 5. Junto com eles vem muita novidade, vem inclusive acessórios de nova geração e a Microsoft vai apresentar a nova linha de lançamento que vai chegar no dia 10 de novembro, inclusive a próxima geração de acessórios, dentre eles tem um controle que gerou inclusive um rumor danado que a gente trouxe mais cedo no Ralé News, inclusive com as mesmas cores da Sega. Mas não é só esse controle que veio no meio não, dá só uma olhada nisso. E aproveitando para pedir para você que tem do outro lado, já clicando no joinha e clicando no sininho de ativação de notificação para receber os meus vídeos, hein? Em 10 de novembro a gente vai entrar na próxima geração de jogos com Xbox Series X e Xbox Series S, e para garantir a melhor experiência de jogos de última geração, criamos uma nova linha de acessórios Xbox desenvolvidos com você, o gamer, em mente. Novas opções para o seu próximo controle. Foi apresentado o novo controle sem fio da Xbox em preto e branco, em preto carbono, perdão, com Xbox Series X, e mais recentemente o Robot White com Xbox Series S. Além disso, em novembro, eles estão fornecendo mais 3 opções para que você possa escolher o controle que melhor se encaixe na sua personalidade e estilo de jogo. O primeiro é o controle sem fio Shock Blue, que foi o controle que gerou o rumor aí relacionado à Sega, galera. E outra coisa que tá chegando também é o novo Charge On, inclusive, que também foi atualizado, que é a solução de bateria recarregável, e eles estão introduzindo a bateria recarregável Xbox mais cabo USB tipo C. E pelo que eu tô vendo, essa bateria vai durar mais tempo, tá? Você vai conectar a bateria recarregável e recarregar totalmente o controle enquanto você joga aí em menos de 4 horas, galera. Ou seja, enquanto você tá jogando, você pode ligar o controle no USB do Xbox e carregando a bateria, e depois simplesmente retirar, tá? E esse Xbox Rechargeable Battery mais USB tipo C vai estar disponível pelo valor de $24.99 e o novo controle $59.99, galera. Mas uma coisa que eu quero saber de todos vocês aí, qual deles você achou mais bonito? E se você tiver a opção de pegar, você vai pegar o preto, o branco ou o Shock Blue? Responde pra mim. Então, galera, eu conheço gente que coleciona controle, até tem um amigo que mora na Suíça, o Du, que coleciona um monte de controle de Xbox. E se você também tem paixão por controle de Xbox, diz aí pra mim e eu quero saber qual deles você vai, tá? Uma moral gigante que eu queria pedir pra todos vocês é que no final desse vídeo vai aparecer o circulozinho pra você inscrever-se aí no meu canal de gameplays, o Blog Ralé Gameplays, que inclusive você tá assistindo o Ralé News agora. Eu vou até deixar pra você aí, ó, o link do último vídeo que eu soltei, que é sobrevoando a cidade de Goiânia. A gente vai fazer várias cidades do Brasil no Flight Simulator, tá? Então o canal de gameplay tá voltando e eu queria muito a moral de todos vocês. Então, ó, deixa o like nesse vídeo, se inscreve e não esquece de se inscrever no meu canal da Twitch TV para você acompanhar as lives e concorrer a vários prêmios, tá? twitch.tv/blogralé. Deus abençoe vocês. Deixa o like nesse vídeo e se inscreve também. Tamo junto, valeu!